E agora chegou a hora de falar em decoração aqui no programa. Tá no ar mais um Decorar com Elegância Mobile. Para falar sobre os relógios da decoração, eu recebo aqui no estúdio a arquiteta Flávia Parmegiani. Tudo bem, Flávia? Bom dia. Seja muito bem-vinda aqui ao programa, né? Relógio a gente sabe que é sempre muito útil, né? E dentro de casa, mais ainda, que a gente está na correria, às vezes que horas são, né? Tem um relógio em os relógios, né, que a gente escolhe para nossa casa, ele precisa ser adequado ao tipo, ao local, à área da minha casa, por exemplo. Existe um tipo de relógio ideal para ser usado na cozinha, um tipo de relógio ideal para ser usado na sala, né, no quarto. Uhum. Tem que respeitar isso? É o ideal, né, para combinar com a nossa decoração. Hoje em dia a gente tem essa ênfase. E tem uma gama de opções aí, tem de uma modelos, gama de opções, de relógios. De modelos. Eu trouxe algumas imagens assim, de decorações com relógios. Que tipo de relógio? Vamos ver aí o nosso primeiro modelo de relógio. Olha ali, essa é uma cozinha, né? É uma cozinha com acoplada a parte de jantar. Então, nós temos um relógio com um fundo preto, as laterais cromadas. E ele tem uma proteção de vidro, porque ele está perto do fogo, né? Então, tem uma resistência maior. É um relógio mais moderno. Mais assim, moderno, né? Digamos moderno, isso. Ele é escovado. E ele casa, por exemplo, eu tenho que respeitar. Se eu tenho um ambiente mais retrô, Flávia, assim, mais vintage, eu posso usar um relógio mais moderno? Pode. Dá para misturar? Dá para misturar. Eu trouxe uma outra imagem também, que ele tem essa mistura até com adesivos. Ó, esse é um relógio. Olha. Estilo antigo, provençal, te lembra, né? O estilo antigo, ele é metal, os ponteiros bem grandes. Então, e você está com uma mesa ali, as cadeiras em junco. Isso é uma sala, né? É uma salinha assim, mais íntima, né? Poderia ser uma sala de jantar ultra moderna, com mesa de vidro, cadeiras acrílicas ou mesmo em metal, ficaria perfeito também. Bacana, vamos para o próximo, próxima imagem. E o relógio, ele tem que, há um tempo atrás, né, as pessoas não ligavam muito para o relógio, assim. É. Aqueles relógios de cozinha tinham frutinhas, ou não é? Na minha infância, eu me lembro, tinha na casa da minha avó um relógio cheio de frutinhas. Ah, esse é para cozinha, porque tem frutinhas. Ó, esse aí é um relógio, a gente tem três horários diferentes, principalmente para quem viaja muito para o exterior, né? Então, tu pode colocar o horário de Nova York, o horário de Londres, o horário do Brasil. Fica interessante. Isso é legal, gostei. O problema é se perder, não dá para se perder, né? Ah, você tem que colocar em cima, ou você tem que estar acostumado, ou tem que colocar em cima dele ali, um dizer, né? Bem legal, esse na cozinha. Eu tô vendo que... Poderia ser numa sala de jantar. Na cozinha fica bem legal esses pretos, assim, com fica um estilo o fundo mais... branco também, o fundo cromado também. Ó, aí é um outro fundo branco na cozinha. Também para quem viaja bastante. É. Ou quem gosta, né, desse detalhe, assim, de diferentes. Aí você tem uma cozinha com vidros ou laqueados, pode ser. São relógios mais básicos, né? Isso. Mas tem um relógio que pode ser, na verdade, tu pode ter um desenho atrás, pode, né? Pode um ter... formato diferente. Ó, também um básico, de novo. Né? Seja arredondado, né? Isso, é. Tem um outro modelo muito interessante que eu trouxe, que é um adesivo aí, ó. É um adesivo. Olha que legal. É um adesivo? É um adesivo com o relógio junto. Ah, eu gostei desse, bem tem legal. Uma alta necessidade hoje em dia das pessoas, assim, de ter adesivos na casa, nas paredes. E daí é uma maneira de tu usar o relógio com a Torre de Londres do Big Ben, né? Poderia ser uma outra situação, diferente, um relógio mais moderno, um relógio mais clássico. Eu não sabia que tinha, bem legal, né? Os adesivos, assim, usados para relógio. Ó. Esse aí é num home, né? Você tem vários tipos de decoração, poderia até... Ele não precisa estar... Pendurado. Pendurado. Ele está sobreposto só, nessa bancada. Como
como se tivesse, como se fosse um porta-retrato. Isso, ali. Poderia ser um relógio antigo ali naquela situação, porque você tem várias obras de arte diferentes. Aqueles relógios antigos tão em altos, do século passado tão em alta. Tão em alta, sabe? Aqueles que tem um... Tem o... Não tão aqueles da caixa de madeira, mas agora veio outros modelos que a gente tem lá na loja, que mais estilizado. Você tem um adesivo imitando o modelo antigo, porém também com aquele pêndulo e tudo, só não com aquela caixinha de madeira que nem é do Cuco, né? Que a gente... Ou seja, não falta opção aí para o pessoal decorar e ver as horas em todos os cantos da casa. Isso aí. Flávia, muito obrigada pela presença, os contatos da Elegância Imóvel, né? Para quem quer conhecer a loja que fica aqui em Canoas. Na Vitor Barreto 2100, né? No, o 3031-0001 e o 3031-0002. Muito obrigada pela presença. Obrigada. Bem, agora para falar sobre blazers e calças coloridas, eu recebo aqui no estúdio a Jerusa Fantin. Tudo bem, Jerusa? Tudo bom. Seja bem-vinda aqui ao programa. Obrigada. Né? Vamos dar dica para quem está em casa, né? E já vem usando aí há bastante tempo, que no verão estava super em alta o color blocking. E agora no inverno também está super em alta, mas muita gente tem essas calças coloridas e blazers coloridos, até que foi usada no verão, e não sabe muito como jogar e como usar o blazer colorido com a calça colorida. Nem pensar, Jerusa, eu vou começar te fazendo essa pergunta. Usar, por exemplo, assim, um blazer amarelo-limão com uma calça verde-limão. Pode sim, né? Por exemplo, assim, o blazer e a calça colorida é uma combinação nada óbvia, mas que fica super divertida. Hoje mesmo eu montei um look em mim para mostrar... A nossa modelo hoje é a própria Jerusa. Isso. Para mostrar que dá para fazer essa brincadeira de forma elegante, né? No meu look, por exemplo, eu usei um sapato pink com a calça colorida azul bique e o blazer preto para dar uma neutralizada, né? Que o preto é a ausência de cor. Então, ele chama atenção para a parte cor de baixo, né? Que é a proposta da calça colorida, é focar, no caso, as pernas, né? Então, assim, o azul bique com o pink são cores complementares, que fica muito bacana essa brincadeira, as pessoas podem fazer. E para, assim, quem tem um pouco de dúvida, de repente, de usar um blazer colorido e uma calça colorida, então pode compor com um sapato, com uma bolsa e um blazer daí mais neutro. Sim. Que fica super bacana, né? Esse visual teu é um pouco mais elegante, mas tem dentro dessa linha do colorido, tem um visual mais despojado também, né? Ah, com certeza, né? Então, tem aquele look totalmente color blocking, né? Que é o blazer colorido, a calça e os acessórios também, que fica, quando as cores são complementares, né? Sempre nós temos que pensar nisso. Por exemplo, assim, que nem o tom de azul, ele combina com amarelo, com rosa, né? Já, por exemplo, o laranja, ele combina com verde. Olha que legal isso aqui, vou pegar pra mostrar. É, combina com azul, também combina com rosa, né? Então, a gente tem que sempre pensar nas cores complementares, tem que ter esse cuidado, né? E a calça, assim, a calça colorida, assim, que todo mundo deve ter e que veio forte agora, é a calça vermelha. Né? Vermelho está em alta. O vermelho, assim, para quem ainda não adquiriu a sua, deve adquirir. Essa aqui é um modelo de uma calça vermelha de inverno mesmo. Por exemplo, assim, se tu jogar com um blazer preto, ela fica e um salto alto, fica uma combinação perfeita para te trabalhar, para te ir num happy hour, para ti até jantar também. Até jantar, com certeza, ou numa balada. Então, é um look despojado, estiloso e elegante. Né? Então, a gente consegue ter essa neutralidade, apesar das cores. Sim. Né? Jerusa, tu estás mostrando essas calças coloridas, mas elas são do modelo mais sequinho, né? Isso. Skinny, não sei se é. As calças coloridas, de preferência, tem que ser skinny, né? Que são as calças bem coladinhas no corpo, que dá um efeito melhor, né? Assim, por exemplo, uma pantalona mais colorida, acho que daí tem que ser uma pessoa com mais atitude, né? Mais... Saruel. Como combina quem tem uma saruel, por exemplo, colorida, né? A calça saruel, por exemplo, daí já com o blazer, já não fica tão adequada.
adequada. Então tem que ser com uma camisa mais ajustada ou uma blusinha bem sequinha mesmo, basiquinha, mais ajustada, né? Porque o blazer, ele é... Ou um casaquinho de couro mais ajustado também. Também, porque, por exemplo, o blazer, ele é uma peça que veio do guarda-roupa masculino. Então ele tem um corte mais, mais assim, arrojado e tal. Então assim, se tu colocar uma calça saruel ou uma calça com muito volume, vai ficar muito desproporcional à proposta que tu quer passar. Aí vai ficar aquela combinação nada bonita, né? Aquela coisa vai ficar agradável e não fica. E aqui também eu trouxe, por exemplo... Então sempre com uma calça mais justinha. Sempre com uma calça mais justa. E, ou assim, daí se quiser usar, né? Daí com peças mais sequinhas, camisas ou um casaqueto mais ajustado, daí usa com as calças mais soltas. Eu trouxe também esse modelo de blazer, que agora os blazers também estão vindo coloridos. Esse aqui faz a brincadeira, né, do preto e branco, que é muito bacana. E, por exemplo, num blazer branco, hoje é o desejo do inverno, né? Todo mundo quer ter um blazer branco. E ele é perfeito porque ele fica super harmonioso com uma calça colorida, né? Acho também legal. O branco e o preto, né, não tem erro quando a gente... Não casa tem. Com o colorido, né? Por exemplo, esse blazer ia ficar super bacana com essa minha calça, né? Com um tom de azul. Ia ficar super bacana também com um tom vermelho. Então, o blazer preto e branco e totalmente branco vale a pena adquirir, né? E outro modelo de blazer também que agora tá super em alta é o blazer boyfriend. Que é uma peça, assim, que o blazer, ele sempre foi uma peça mais formal. Sempre linkada ao trabalho, né? Uma roupa mais para trabalhar. E agora isso já está mudando, né? Então o blazer virou uma peça informal, que as pessoas estão indo para as baladas, usando assim com shortinho, né? Então, isso que é bacana. E esse modelo do blazer boyfriend é bem para esse tipo de pessoas, né? Que gostam de ter atitude, né? Querem passar uma imagem mais séria e ao mesmo tempo contemporânea também, né? Sim, lindo isso. Esse é lindo, esse também não tem botões, né? Então a variedade de blazers hoje em dia é muito grande e a pessoa deve apostar bastante. Aquele ali é um tom cereja, né? Isso, ou esse aqui é bem bacana que eu trouxe, né? Porque esse, por exemplo, assim, também iria ficar bem com a minha calça. Pode ver que essa calça joga super bem e ia ficar um look super elegante, até mesmo para trabalhar. E esse detalhe desse blazer, ele tem um detalhe super charmoso, que é a manga dobrada. É como o teu esse que isso, tu estás. Isso, como o meu, E aí fica bem charmoso, por exemplo. Assim, o meu, ele veio assim, então não tenho como ficar todo preto. Ah, mas esse modelo, como... se quiser todo rosa, fica. E se quiser, assim, agora que nós estamos no outono, um dia que nem hoje, que não tá tão quente, dá aquela dobrada na manga. Fica um visual mais fresco, né? E arrasando. E despojado também. Com Jerusa, certeza. Muito obrigada pela presença aqui. Obrigada. Por essas dicas aqui. Então, lembrando que a Jerusa falou que ainda não tem uma calça colorida, uma boa opção é escolher aí a calça vermelha, segundo ela. Bem, o TPM de hoje fica por aqui, mas amanhã a gente se encontra ainda com muito mais ainda para você. Um super beijo. Ficar com Deus.